Fala galera, e aí, beleza com vocês? Aqui é o PH e eu vou ensinar para vocês hoje uma forma mais fácil da gente conseguir passar aqui pelo anoitecer a corrompida, que é o dessa semana. Porém, todavia, entretanto, esse glitch não funciona se você for sozinho, você precisa ter alguém com você. Já já eu explico. E sem mais delongas. Quem ainda não for inscrito, se inscreve aí no canal para ajudar a gente, deixa o like se você gostar do vídeo e segue a gente lá no Face. Então, aqui eu já vou colocar para ir pro anoitecer, para a gente não perder tempo. Isso funciona em qualquer uma das dificuldades, mas a critério de exemplo, eu vou entrar no Lenda, mas como eu disse, funciona em qualquer uma, desde que você consiga ativá-la, é claro. Vou só arrumar as modificações, vou mostrar aqui para vocês certinho o que que a gente precisa. Aqui eu já estava até esquecendo, aqui a gente pode colocar resistência contra inferiores, a gente vai ficar alternando entre inferiores e poderosos. Se quiser, pode colocar contra chefões também. A gente vai focar nisso. Ó, poderoso, vamos usar aqui no Titã a fortaleza. Por conta do perk da luva, que bloquear imediatamente após bloquear, ou melhor, bloquear imediatamente após, né, a gente tomar assim um tiro e tal, ou a gente vai recuperar vida. Já me enrolei inteiro só em falar o perk da luva. Vou usar o resistência contra inferiores e barreira de possuídos. Quem não sabe para que servem esses modos de possuídos, querem explicação mais detalhada, vou deixar aí em cima o link para vocês verem o meu vídeo explicando esses mods. Que esse, ó, ele dá redução de 20% de dano por 10 segundos. Bastante coisa. Resistência contra inferiores de novo. Resistência contra poderosos, a treva opressora que não pode faltar e o armamento de possuídos, que sempre que a gente matar possuídos com granadas, a gente recupera munição pesada, que também é parente aqui do barreira. Vamos usar aqui uma espada, porque a gente precisa de espada. O pulo tem que ser obrigatoriamente essa elevação catapulta, senão a gente não vai conseguir ativar o glitch. E a super, essa de cima aqui, o código do protetor por causa da bolha. Então, pronto. Já demorei demais, já devia ter entrado no assalto. Então, vamos para o assalto. Prontinho, galera. Estamos aqui no assalto já. Agora, o primeiro passo: a gente vai ter que aguardar a bendita da nossa super, porque sem super, nada feito. Então. Vamos pegar, vamos ficar aqui assim, ó, num spot protegido, enquanto a gente espera essa nossa super encher, pelo menos um pouco. Prontinho, galera, a super, ela ainda não está completamente cheia, mas já vamos lá para o nosso spot, porque até a gente conseguir chegar no momento de ter que usar a super, ela já encheu. Era só para a gente não ter que esperar muito lá na frente, então. Vocês podem pegar o pardal e façam exatamente esse caminho que eu estou fazendo aqui, ó. Bom, a gente vai vir até aqui em cima. Aqui eu vou mostrar para vocês com a arma certinho onde a gente vai, para não ter erro. Tá vendo essa árvore aqui embaixo, ó, que eu estou atirando? Bem aqui no canto da parede tem um bloquinho de pedra. A gente vai descer direto aqui, ó. Que é aqui onde fica a árvore. Agora. Olha, olha isso aqui, ó. Tá vendo? Isso ali já é fora do cenário. A gente vai ali. Você sobe. Qualquer coisa, dá uma espadada para poder passar. Bom, primeiro a gente vai ali e dali a gente vai para aquele lado. Então, ó. A gente pode vir aqui, pode descer aqui, que não tem problema. Agora a gente vem pra cá. Agora aqui que as coisas costumam dar errado se você não manja dos Paranauê. Tá vendo aquele chão preto ali do outro lado? A gente vai ter que ir lá. Obviamente não dá para passar por aqui. Então pega a espada, você agacha, que eu vou ensinar da melhor forma aqui. Você vai agachar. Tá nesse
essa plataforminha aqui embaixo, ó. Você passa aqui e desce aqui, ó. Com cuidado. Beleza, conseguimos. Agora a gente vai para ali, ó. Como vamos fazer isso? Primeiro que aqui é baixo, então se você pular, você vai dar com a cabeça aqui e vai cair em direção ao nada e morre. Então você pega a espada, você vai se jogar para frente, você não vai pular, você só vai correndo e vai ir no impulso. Quando você passar disso aqui, desse arco aqui, você já tiver do outro lado, aí sim você pula, vai dar uma espadada, você plana primeiro um pouco, dá uma espadada, aí você pula de novo no ar para poder ir um pouquinho mais longe e dá outra espadada. Fazendo isso, esse famoso skate, a gente chega lá naquele lado preto. Então, como eu disse, ó, você corre, passou, pula, espadada, ó, pula de novo, espadada de novo. Chegamos. Agora a gente vem pra cá. Aqui vamos prestar atenção agora. Não dá pra ver muito bem porque tá escuro, mas tá vendo ali onde eu tô atirando? Bem ali, ó. Onde já tá aqui a granada. Então, ali embaixo tem uma zona de loading. E a gente precisa dela pra poder ativar o God Mode. Então, você vai pegar a sua espada. Você vai ir planando com seu pulo até chegar ali, naquele lugar que ataquei a granada. Aí quando você estiver assim bem no alto, que você vê que você está bem em cima dele, você vai ativar a sua super. E feito isso, na hora que ele descer fazendo a animação, que ele vai descer direto, ele vai travar no loading. Você fica apertando o botão para dar o golpe leve da espada, que é esse golpe aqui. Por quê? Porque assim que ele sair do loading, o impacto pode te matar e pode ferrar o Paranauê de todo mundo. Já se você estiver dando a espadada, quando ele cair assim, ela amortece o impacto. Então, prontos? Então vamos lá, ó. Lembrando, você pula, chegou aqui no alto, você ativa super, ó, travou. Aí você fica, ó, aperta o botão o mais rápido que você puder. Dá pra ouvir, ó. Prontinho, tá vendo? Olha a pegadinha. Olha. God Mode ativo. Agora a gente vai sair daqui, né? Porque, poxa. Vamos voltar pro nosso assalto. Cadê a saída? Lá. É só você lembrar que, de um lado, a gente vai ter tipo essa árvorezinha super brilhante aqui, que não é pra cá. É pra lá. Então a gente vai lá pro setor perdido para poder sair daqui, ó. Você pula, vem pra cá. Eu recomendo só uma pessoa fazer o God Mode, os outros dois do esquadrão podem ir normalmente, porque senão pode acabar atrapalhando mais de uma pessoa fazer. Porque enquanto você tá no God Mode, você não pode pegar relíquia. E aqui tem aquela bolinha para você pegar. E o foco é você carregar a bolinha. Tipo, você tacar para um parceiro seu para carregar. Então, é interessante só uma pessoa fazer. A entrada do setor perdido, ela tá do outro lado dessa montanha, nessa reta. Só que, óbvio, do outro lado. Então a gente pega, sobe aqui, ó, onde eu tô. Você pula pra cá. Dá uma espadada pra frente, pronto, cheguei. Tem a zona de loading aqui, ó, do setor. Pronto, ó. Ó, pode ver que o God Mode, ele tá ativo ainda. Então agora basta a gente fazer o caminho normal aqui de volta pro nosso assalto. Então vamos lá para vocês verem ele funcionando. E quem tem dúvida de como funciona o God Mode, quanto de defesa ele dá, eu vou deixar aí também aí em cima o link do meu antigo vídeo ensinando como ativar o God Mode naquela época. Que obviamente eram outros tempos, mas o efeito do God Mode é o mesmo, então... Como vocês podem ver, a gente perde bastante sangue, afinal, ele dá muita defesa, não nos torna imortal. Mas já ajuda bastante. Porque em situações normais, né, no nível 1050, a essas alturas aqui, a gente já tá morto. Tranquilamente. Campeãozinho.
Olha isso, a gente pode peitar, ó, o campeão, ó, super de boa. Esse cabal aqui que ele machuca pra caramba, ó, a gente peita ele também, ó. E aí, ó, quase não perde vida. E quando você começa a perder, você defende com a espada e já recupera um pouco de vida. E feito isso, é só seguir com o assalto normalmente. Então, eu espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, espero que tenham entendido como que ativa. Isso aqui eu mostrei pra vocês ali naquele loading por fora do mapa, mas esse God Mode do Titã, ele funciona em qualquer loading, contanto que na hora que você ativar a Super, ele fique travado dentro do loading. Se ele ficar travado dentro do loading, funciona. Então, você pode fazer isso em qualquer outro lugar, contanto que tenha um loading. Espero que vocês tenham gostado, que tenham curtido o vídeo. Se tiver dúvida, pode comentar que eu respondo, pode perguntar. E forte abraço, galera, e até a próxima.